Sabe aquele acorde que você fica procurando quando você tira aquela música, que tem uma levada maneira e tal, mas você ouve o acorde, então lendo a cifra, que tá lá, Lá menor, mas você ouve uma notinha na ponta que quando você vai tocar junto com a música, não é exatamente aquela. Então nós estamos falando dos voicings. Dá uma sacada nessa dica aí.